fomos para a rua testar os conhecimentos dos portugueses sobre dinossauros. Gosta de dinossauros? Dinossauros? Nunca vi nenhum. Quem é que não gosta de dinossauros? Sim, gosto de ver. Eu gosto de dinossauros. Gosto. Sim! Gostava mais quando era miúdo. Quais são os tipos de dinossauros que prefere? Ai, o Rex. São mais desta época. T-Rex, não é? Stegossauros. Tiranodonte. Sei que há uns carnívoros, outros mais ofensivos, menos ofensivos. Stegossauros, seu nome giro. Tiranossauro-Rex. O que é que gostavas mais desse? Era o corpo grande, as patas pequenas, matava todos. Porque é o mais conhecido. Porque é grande. Pois, tem uns coisinhos, é alto. Porque era o maior. Porque tem aqui uma coisa. E porquê que gostas de dinossauros? É todo o nosso inconsciente infantil. Remonta-nos para um passado em que nós já não temos qualquer contacto e refere sempre ao nosso imaginário. Mas se eu lhe pedir para fazer uma imitação do Tiranossauro Rex, consegue? De facto, os portugueses adoram dinossauros, mas o que provavelmente não sabem é que há uma espécie que inspirou a Siemens a criar uma nova tecnologia para a energia eólica. Peter Bay and Volson olhou para a cauda e dorso de um estegossauro. Criou uma nova forma de melhorar o desempenho das pás eólicas da Siemens. Com esta tecnologia, os geradores eólicos são mais eficientes, fazendo menos ruído quando em funcionamento e têm um melhor desempenho devido à curvatura das pás eólicas. Eis como, milhões de anos depois, os dinossauros voltam a invadir as nossas paisagens. Visite a exposição T-Rex, quando as galinhas tinham dentes, patente no Pavilhão do Conhecimento até ao final de agosto, e saiba tudo sobre dinossauros e as Siemens.